Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, eu espero que com vocês também. Eu estou trazendo um projeto fácil de pano de prato para nós fazermos juntos hoje, tá? Espero que vocês gostem. Eu aqui vou usar o viés, tá? Eu estou usando aqui na cor que combina com o meu tecido. Você também faça o mesmo, tá? E eu vou usar também, eu vou deixar meu viésinho aqui, tá? Já com a pontinha pra cá, pra depois a gente usar, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês que eu peguei uma faixa de tecido com uma largura maior, ó, e cortei ela, tá, gente? Essa largura aqui tem 25, tá? E eu dobrei ao meio, né? Como vocês podem ver, ó. E cortei a minha faixa, começando aqui e vindo, saindo aqui. Aqui ficou em torno de 12 de altura, tá? E aqui até deve ter um pouquinho mais, deve ter uns 13, eu não medi bem certinho. E tá, então não importa também o que vai ficar aqui, você faça do seu gostinho, tá? Como você achar que fica melhor, tá? E essa outra parte que ela saiu diferente, eu vou usar para fazer a parte do acabamento de cima do nosso pano, tá? Então eu vou deixar essa partezinha no momento aqui parada, tá? Vou pôr aqui do ladinho e vou trabalhar com essa parte aqui, tá? Que ficou esse ovalado no meio, ó, tá? O nosso pano de prato eu vou deixar ele no momento aqui, tá? Do ladinho. E aqui, pessoal, eu vou colocar ele pra direito, pra cima. Vou pegar aqui o meu viés, tá? Se você tiver o viés largo, você pode usar, talvez fique melhor pra você. Mas esse pequenininho aqui, ele vai ficar também muito bonitinho. Ele é menor, tá? Eu não tinha nesse tom o largo. E eu não quis colocar um tom que não iria combinar. Mas eu queria fazer com o viés aqui nessa parte. Então, eu vou começar. Eu abri o meu viés, ó. E vou começar costurando o meu viés aqui, ó. Desde o começo, tá? Bem ali na bordinha, tá? Ele aberto, ele fica um pouquinho mais largo para nós poder fazer a dobra depois, tá? Ó. Assim, gente. Aí nós vamos costurar ele, ó. Vamos costurar. Tá? E aí a gente vem abrindo ele. É um trabalho meio lento, mas vai. Você pode ir lá no ferro e abrir ele no ferro também. Eu não fiz isso. Deveria ter feito, mas não fiz. Então, eu vou costurar o meu assim, tá? Vou fazer mais um trecho aqui, ó, que eu já abri, tá? E aqui na curvinha, ele vai também cedendo conforme nós vamos precisando que ele cede, ó. Mas o importante é que ele venha aberto, gente. Tá? E assim eu vou fazer todo ele aqui e volto aqui com vocês, tá? Ó. Vai ficar muito bonito. Depois a gente vai costurar, tá? Então eu vou fazer essa parte e já volto aqui com você. Tá, pessoal, eu fiz essa parte, ó, coloquei todo ele, tá? Olha aqui, ó. E agora, essa parte, então, está pronta. Nós vamos pegar essa parte reta aqui, ó, e vamos colocar no nosso pano de prato, tá, pessoal? Ó, nós vamos pegar aqui, ó, e vamos colocar o avesso do pano de prato com o direito da nossa faixa, tá? Fica lindo esse modelo. Eu não fiz peça piloto, mas já trabalhei muito com esse aqui. Eu tinha que ter numerado os meus barrados, mas não numerei.
E agora eu não posso te dizer qual seria o número desse. Mas é tão bom quando a gente organiza. Eu não lembrei quando eu comecei a fazer essa série de número tal. Mas se você quiser fazer por ordem, eu vou deixar a dica. Numere seus barrados e faz uma série. Depois, quando você quer repetir, você consegue, tá? E para mostrar para suas clientes também, né? Ó, pessoal, aqui eu vou deixar uma barrinha, ó. Tipo um viezinho aqui, ó. Tá? Eu vou colocar aqui, ó, um alfinetinho. Tá? Pelo lado avesso mesmo, ó. Tá? Olha aí. Não tem problema, dá pra gente fazer, ó, coloquei três, tá? Aí fica bem certinho essa beiradinha. Agora a gente traz ele aqui, ó, ele vai ficar com isso daqui aqui, ó. E agora nós vamos fazer essa costura aqui, tá? Ó, e nós podemos também alfinetá-la pra ela não sair do lugar, tá? E podermos trabalhar direitinho com ela, ó. Aí é o que eu vou fazer aqui agora. Eu vou alfinetá-lo essa barrinha, ó, tá? Olha aqui, ó. Eu vou fazer isso daqui, porque daí eu tenho certeza quando eu vir costurando aqui, ó, que ela tá no lugar certo e que eu possa costurar sem medo, tá? De fazer errado. Tá? Olha aí. E a gente colocando o alfinete assim pra cima, que vai passar a costura, não tem problema, não quebra a agulha. E a agulha passa por cima e continua fazendo o trabalho dela. Tá, olha aí. Já fizemos assim também, colocando aqui o bordado inglês. Mas, gente, eu quero dizer pra vocês que o bordado inglês encarece bastante nossos panos. E aí, na hora das vendas, muitos nem querem, porque o bordado inglês não se termina. Termina o pano de prato e o bordado inglês continua inteiro. E daí não há necessidade. Mas para quem quer um mais chique, aí fica legal, tá? A gente fazer assim, né? Mas a gente pode fazer dos dois para ter agradar todo o cliente, tá? Todos os nossos tipos de cliente, cada um tem o direito de escolher, tá? Claro que sempre vai ter aquele que gosta de uma coisinha mais chique. Gente, aqui agora nós não vamos costurar em cima do viés, nós vamos costurar em cima da tricoline. Tá? Vamos costurar aqui em cima da tricoline, ó. Bem na beiradinha. E como eu disse pra vocês, ó, o alfinete não atrapalha. Dá barulhinho e tudo, mas não tem problema nenhum. Que agora a gente tira, tá? Os alfinetes aqui, ó. Vamos tirar todos que a gente não tirou na parte de baixo. A gente pode tirar, ó, aqui na parte de cima a gente já tirou. Que a gente vai tirando agora aqui na parte de baixo também, ó. E agora nós vamos fazer a outra partezinha, ó. Aqui ainda tinha ficado um, ó. Nós vamos fazer a parte de cima agora. Aqui eu vou cortar o fiozinho, tá? Eu vou deixar essa parte aqui parada, tá, gente? Nós vamos fazer essa outra parte aqui. Aqui, pessoal, nós vamos fazer nessa parte que a gente fez os detalhes, ó. Nessa parte que nós vamos fazer, tá? E da mesma forma, só que porém, eu fui no ferro...
e abri um pouco do meu viés para facilitar agora, ó, tá? Agora eu venho aqui, ó, caiu. Venho aqui e começo também aqui na bordinha, ó. A agulha da minha máquina eu preciso trocar. Ela tá com a pontinha raspando. Ó, pessoal, com ele aberto, que a gente leva no ferro e abre, vem costurando bem melhor. Por isso eu antes costurei fora. E trouxe depois de costurado, por causa que ele ia demorar muito e o vídeo ia ficar muito grande. Mas agora, gente, eu tô aqui fazendo com vocês, tá? Olha aí, ó. Fiz até uma remate ali. Gente, olha como é fácil de fazer, ó. E agora, como o tecido é tricoline, olha como ele vinca, ó. Tranquilo, ó. Não pude fazer antes isso para mostrar para vocês, mas é assim também, tá, pessoal? Porque eu tive que. Porque demorou bastante, porque eu não tinha passado no ferro. Mas se vocês passarem e abrirem aquela beiradinha do viés, vai facilitar um monte para vocês, gente. Agora nós vamos colocar também essa parte reta na outra parte do nosso pano de prato, ó. Pelo lado avesso. Pra depois virar ele pro lado direito, tá? Olha aí. Gente, vai ficar um pano de prato extremamente lindo. E fácil de ser feito, pessoal. Até as iniciantes conseguem. E outra, que ele vai ser muito legal para usar também, porque seca bem a louça, tá? Olha aí. Feito isso daqui, ó, a gente vai pegar agora também, vai fazer aquela mesma beiradinha de viés aqui, ó. Ó, a mesma, tá? Olha aqui, ó. Então a gente vai fazer isso daqui agora, ó. Fazendo assim como a gente fez naquele outro, ó. Deixando e já levando logo alfinetadinho para ele não sair do lugar, ó. E não é difícil. Não é difícil. Mulherada que ainda não comprou presente para Páscoa, para presentear seus amigos, amigas, mamãe, e quiserem, né, aproveitar, ajuda aí colaborando, comprando um artesanato, pois são tantas artesãs trabalhando por conta própria, para. Ó, gente, aqui eu vou fazer assim, tá? Para manter a sua família, para poder ajudar nos orçamentos do seu lar. Você que trabalha fora, não consegue fazer, mas gosta de artesanato, colabora aí com as artesãs, vão comprando os seus presentinhos feito por uma artesã, gente. Claro, podem misturar com outra coisa também, com um outro projeto de bazar, alguma coisa que queira, né? Mas eu peço para todas
né, colaborar com as artesãs, gente. Você que assiste nossos vídeos tem vontade de fazer, mas não tem as máquinas por enquanto, nem os materiais, mas está trabalhando de uma outra forma, vai ajudando as artesãs, que Deus vai abençoar você e muito em breve você também vai estar fazendo os seus trabalhos, ok? Ó, pessoal, aqui. Agora eu posso tirar esses alfinetes que eu deixei aqui por baixo, porque mais essa parte está pronta. Ó. Aqui deu uma repuxada porque a agulha da minha máquina que não tá legal, mas eu prometo de trocar ela. Gente, olha esse pano de prato aqui, olha só isso aqui, gente. E agora aqui embaixo, essa outra parte aqui, ó. Agora nós vamos fazer as bainhas das laterais e os nossos panos, e o nosso pano vai estar pronto. Aqui eu vou cortar essa partezinha que sobrou, ó. Tá? Eu consegui cortar com a mesma tesourinha da costureira. Tirar essas linhas do tecido de pano de prato aqui, ó. Vou dar uma cortadinha aqui, para não atrapalhar na bainha do nosso pano de prato. Ó. Para nós poder costurar. Fazendo um arremate na costura, tá, gente? Ali no começo da bainha precisa ter arremate. E tem mais um fiozinho que a gente vai tirar, ó. São os fiozinhos da própria sacaria que ficam se soltando ali nas bordas. É, pessoal, eu fiz vídeo para vocês, eu até peço perdão, eu ia me esquecer, né? Peço até perdão para vocês de não ter feito vídeos. Só fiz um essa semana para vocês. Não fiz mais porque eu estava muito ocupada, com umas pinturas de coelhos ali, que era uma encomenda. E como todos sabem, né? Nós temos que aproveitar as encomendas porque não tá fácil as vendas, né? Então, para nós poder manter nosso ateliê. Então, gente, eu não pude gravar hoje, então voltei a gravar esse vídeo para vocês. Não prometo vídeo para fim de semana. Semana que vem eu prometo que vou fazer, mas não sei quantos eu vou conseguir, porque vai ser a semana da Páscoa e eu ainda tenho encomenda de bolacha para fazer e ovos, ovos de Páscoa feito com a casquinha do ovo pintada. E também tem uma encomenda de cartucho. Os cartuchos que antigamente minha mãe fazia. E essa cultura, uma das minhas irmãs, ela quer relembrar, mas ela mesma não sabe fazer. Daí ela me encomendou. Então estou. Tudo isso vai ser feito na semana que vem. E eu até já fiz os cartuchos, estou esperando para encher, né? E as casquinhas também eu já decorei elas. Tudo naquela cultura que a gente fazia anos atrás, né? Ajudava a nossa mãe fazer, né? Com o papel crepom molhado e a tinta do papel crepom é que tingia as casquinhas. Então eu tenho isso já pronto para encher na semana que vem, né? Então eu tenho que fazer tudo isso para fazer a entrega, né? E também bolacha caseira, né? Eu tenho uma encomenda de 10 pacotes, né? Então eu preciso atender essa encomenda semana que vem porque nós temos que aproveitar e fazer todas que nós conseguirmos, porque não tá fácil, gente.
Pessoal, esse aqui é o lado de cima, por isso que as xicrinhas estão viradas assim, né? Olha aqui, gente. Ó, elas estão viradinhas assim. Essa é a parte de cima. Então, pessoal, aqui é a parte de baixo. Olha o nosso pano de prato aqui, tá, pessoal? Eu vou fazer assim, ó, pra poder mostrar pra vocês, tá? Olha aí. Olha aqui, ó. Ó. Gente, assim ficou o nosso pano de prato, ó. Olha só esse pano de prato, pessoal. Olha aí, ó. Olha só, gente. Tá? E como eu tava dizendo para vocês, né? Então, semana que vem eu vou fazer o possível para fazer vídeos para vocês, tá? Projetos. Mas, igual eu vou trazer o projeto dos amendoim, das bolachas, eu vou trazer pronto, vou fazer uma filmagem da encomenda que eu vou estar preparando e vou estar aprontando para fazer a entrega. Antes de fazer a entrega, eu vou gravar ela pronta para vocês, tá? E aqui fica então o pano de prato de hoje, o projeto de hoje. Peço o like de vocês, peço para vocês, deixe o seu comentário, deixa, se não é inscrito, eu convido a se inscrever. Se já é inscrito e não tocou no sininho, eu peço que toque no sininho para receber as notificações. E você que já está inscrito e que não está inscrito, vai se inscrever, toca no sininho, tá? Compartilhe com seus amigos e amigas e ficam todos na graça, na paz de Deus. E até o próximo projeto, com muito carinho, com muito amor no coração. Um abração a todos vocês, especialmente para a Tereza Rocha, de Tupã, São Paulo. A Márcia, acho que é Márcia Maria Garcia, também a Raquel Moreira e a sua neta Alda Moreira, e a todos que estão inscritos, eu desejo de todo o meu coração também já, desde já, uma feliz Páscoa a todos vocês, ok?